atenção, bora para mais um vídeo do canal SRN. Quarta-feira tem Campeonato Brasileiro, Flamengo e Atlético Paranaense, mas não tem jeito. A cabeça do torcedor do Flamengo e também do São Paulo está no domingo. A grande final da Copa do Brasil, jogo de ida, Flamengo e São Paulo no Maracanã. E nesse vídeo vamos acompanhar um debate do programa Mesa Redonda da TV Gazeta, link na descrição. E o debate é sobre a postura do São Paulo no Maracanã, porque afinal o Dorival vai ter coragem de partir para cima do Flamengo em pleno Maracanã, conhecendo o seu ex-clube. Então deixa seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E bora pro vídeo. Talvez pro segundo dentro? Jogo, talvez pro jogo decisivo, apostar mais no quarteto. É por aí, gente? Eu acho difícil começar com o quarteto lá, hein? Acredito. É difícil. Ah, difícil, cara. Será? Você sair pro jogo, sair pra bater de frente com o Flamengo lá com 80 mil? Não melhora a qualidade, gente? Não, melhora, mas assim, eu acho que se o time tivesse mais, há mais tempo já... Pô, o Ramos chegou outro dia, colocou a camisa do São Paulo outro dia. O Lucas está voltando depois de 10 anos. Então, assim, é diferente. Se é um time que já tem uma rodagem, os caras estão jogando junto há mais tempo, é uma outra história. Você vai chegar lá e vai falar... Não está sendo muito conservador, não, André, gente? Nós não estamos muito conservadores. Não estamos muito raiz. Mas, coragem, então. Não estamos muito Nutella. Coragem. Né? Raiz, os bons não têm que jogar. Coragem, Dorival. Rafa, sabe o que acontece? O Dorival, ele não vai abrir o time. Eu também penso assim. Isso é fato. O que ele fez contra o Palmeiras? Ele encheu o meio-campo. É isso aí. Deixa o galera lá na frente. Ele vai fazer isso no Maracanã. E o detalhe, o time do Flamengo não é mais aquele time de acima de 30, não. É tudo moleque. Rejuvenesceu, né? Rejuvenesceu a zaga. Quem tem de velho no Flamengo? O Everton Ribeiro, mas que não machuca quase. Quer dizer, então, o Dorival vai fazer o quê? Sabe que o Flamengo vem pra cima. O Bruno Henrique voltou a ser de 2019. Quer dizer, como é que você tem que equilibrar a pegada, como diz na gíria. Se ele não equilibrar a pegada, ele vai levar um chocolate. E conhecendo o Dorival não vai abrir mão de ter a bola. O Dorival não vai retrancar o time e ficar atrás do meio campo. Eu duvido, vai me surpreender muito assistir um São Paulo todo atrás, sendo apenas pressionado pelo Flamengo tentando segurar o resultado. Não acredito que é isso. Tô com o Miller, tenho assim convicção de que o Dorival vai preencher o meio de campo, apostar no Lucas como jogador de velocidade para abrir espaço, galera na frente para tentar reter a bola, mas tenho certeza... Até porque fui setorista no Santos quando o Dorival lá estava, bati muito papo com ele ali fora das entrevistas, e ele falava muito isso. A melhor maneira de jogar fora de casa é não deixar a bola o tempo inteiro com o adversário. Se uma hora você não aguenta, uma hora uma bola cruzada entra. Até porque todo time que é de curta, hein, Jorge? Uhum. Todo time que é de curta, ele tem que estar com a posse da bola. Sim, né? É isso. Senão ele sofre. É isso. O Flamengo não, o Flamengo é de curta e de longa. Aí, aí a dificuldade é criada. O Bruno entendeu? Joga? O Bruno Henrique joga? Com certeza. Essa é a questão que a gente vai colocar agora. O Arrascaeta joga? O Arrascaeta é a dúvida. Não. O menino canhotinho lá joga? O Everton Ribeiro. Everton Ribeiro. É por aí esses caras como? Na bala? Muita gente boa. Se tiverem no noite em noite. É aquilo que eu falo, assim, tanta gente boa que se o Arrascaeta tiver mal, o Bruno Henrique pode decidir. O cara compensa, se tiver mal, o outro. É muita gente boa. E nem falei dos dois fazedores de gol. Quer ver? Coloca aqui, diretor, então, ó, a possibilidade de meio-campo desse Flamengo aí, o Guigol vai falar também. Com o Arrascaeta, ó. Mas o Arrascaeta dificilmente deve jogar. Então, Bruno Henrique, Pedro, Everton Ribeiro e Arrascaeta. Guigol, você sabe alguma informação aí sobre Arrascaeta? Tá contundido mesmo, não joga? Arrascaeta, o primeiro jogo ele já tá fora e de acordo com os preparadores médicos do Flamengo, se ele voltar pro segundo é um milagre. Segundo Nossa. Jogo é um milagre? São Paulo, você concorda com a mesa aqui que o São Paulo deve... você acha que vai segurar o Ramos, o Dorival? Eu acho que sim, porque o Ramos, ele antes de voltar pro Brasil, ele não jogava desde abril. Ele já tava um tempão sem jogar. O Lucas entrou na pegada... Chupa a garrafa. O Lucas entrou na pegada do jogo, ele entrou jogando muito bem. O Ramos ainda não, ele não entrou no mesmo ritmo que a gente sabe que é o que ele pode apresentar, que ele tem um nível muito grande. E pra mim o meio de campo é esse. Mestre Alberto Helena Júnior, sem o Arrascaeta, né? Que é muito provável realmente que não joga. E o Guigol tá falando agora, vou falar o quê, né? Então aí vai pintar uma vaguinha pro Gabigol. Não, mas aí, ô Garrafa, aí entra Pulga, Gerson e Everton Ribeiro. E o trio lá na frente.
O Pulgar e Gerson atrás do Everton Ribeiro, ele está dizendo. Sim, tem dois caras ali para... Tudo bem. Ô mestre, o que o senhor avalia aí dos quartetos? O quarteto do São Paulo, o senhor está com a bancada aqui, o Dorival deve ser mais cauteloso para o primeiro jogo, ou seja, Ramos ainda continua de fora, e esse Flamengo com esse quarteto aí é realmente para se preocupar muito? Porra, o que me preocupa é o seguinte, você podia já encerrar esse quadro aí do Flamengo e São Paulo, porque o Menguinho aí, o nosso menino, ele já foi lúcido demais, ele já disse tudo o que tinha que ser dito, viu? Realmente, ele deu uma lição de observação do futebol aí para nós todos. Especificamente, o que você me perguntou, eu acho que o Arrascaeta faz uma falta danada. Mas o pior que acontece com o Flamengo... É o São Paulo, viu? O menino, você, quando for falar, fala São Paulo, que é assim que se fala. Não fica atrás do rebanho, viu? E o São Paulo é que, nas suas invenções, acaba destruindo o Flamengo. Se for jogar time do Flamengo, ele é muito melhor que o do São Paulo, e a tendência em duas partidas é sair vitorioso. O São Paulo tinha que entrar para arrebentar, para quebrar a rotina. Entrar lá no Maracanã, jogando para frente, usando os melhores jogadores. Coragem, Dorival. Nós esquecemos aí de falar do Pato. O Pato, pela primeira vez na vida dele, ele pediu passagem para poder jogar. Ele se acha em condições de entrar e jogar bem. O que significa o seguinte, para um jogo em que o emocional, o anímico é fundamental, ter um jogador que está assim disposto para jogar e que tem categoria, não é um perna de pau, bota esse cara para jogar, gente, pelo amor de Deus. É isso aí. Tá certo, tá aí o mestre com uma outra visão. Eu vou querer o Miller aqui para ele montar esse São Paulo aqui na bancada, mas antes... Aí, nação, gostou do vídeo? Deixa seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Me segue aqui nas redes sociais, principalmente no Instagram. Me dá uma força lá, @CelioSRN e também @CanalSRN, beleza? Até o próximo vídeo. Saudações rubro-negras. Faz a diferença no sentido de que era uma pressão a ser criada que não precisava. A pressão aumenta. Derrota doída contra o LDU, mas que traz muitos aprendizados para a final da